Boa tarde, minha querida population of the Brasil. É o olho da Jaguatirica. Como vai? Boa tarde. Samuel, Félix, Bruhue, Drogorne, Samuel de novo. Não, não é Samuel de novo, é Samuel de Melo. Alvo Carona, Cerca Blá, Matheus Silva, Mari, boa tarde, Mari. Obrigado, desgraça. Deixa eu ajeitar isso aqui. Quem foi que falou? Guten, fala pro Roberto baixar o volume. Ok, Guten. Se quiser entrar aqui, Guten, fique à vontade. Não quiser, meu pau no teu rabo. O que mais? Espuga disse, sextou e a Juliette tá como? Espuga disse. Engolindo tudo com farinha, né? Maurício Domingos chegou. Jota, quem mais? DJ Ganja, Lucena. Um dia só de live bosta, Lucena disse. É, só não tá mais bosta do que a Rádio Metropolitana, né, Lucena? Cássius. Matheus Castilho, dois Matheus, olha aí. Um é Castilho e o outro é 2040. Guten, Vral, boa tarde, Vral. Belém 90, a Rombardi tá em aula e eu com isso, Rombardi. Vai estudar, vai. Pedrinho, GBU e Kenny Mesh. Pronto, chegou aí todo mundo, chamada. Salve, Leandro, salve. A demissão vem. Eu não trabalho lá, Luciano. Não trabalho em rádio nenhuma, não é verdade? I am a tiger. Desgraças do ringue. Um programa muito fida. Alguns minutos de porrada sem perder a amizade. A Rombardi estuda o quê? Ah, meu amigo, se a gente fala isso aqui, ele fica muito puto, Jota. Ele tem vergonha do... Brincadeira, não tem vergonha não. Mas toda vez que eu uso a faculdade dele, ele fica muito puto comigo, né? Mas eu não posso. Aliás, ele não pode ficar puto, né, com o curso dele. Olha lá, ele disse que fica mesmo. Só porque ele tirar a poeira das múmias no museu, não pode ficar triste, arrombado. Manda um salve pra Felipe Aleixo. Toda naquele rego, Drogorne. Tá bom, um salve.
Felipe Aleixo. Quem tá mandando mensagem? Ah, deixa eu ver se ele vem. Glory, maior especialista em luta livre. Tô chamando aqui. O que mais? Se eu ficar puto, eu xingo o professor aqui, o arrombado diz. Oh, rapaz, que pena, né? E se a gente fizer... Se a gente fizer você ser expulso da live agora, nesse momento, hein? Don't survive without spraying the night. Kenny Mesh, levando em consideração a situação atual da Gigantes do Ringue, se o Vanderlei chamar o Michel Serdan para participar, é bem possível que ele venha. Alguém tem o contato do Michel Serdan? Porra, ia ser muito legal, hein, ver ele aqui comentando. O Michel Cidando, né? Manda o contato dele aí, Kenny Mesh. Aí ele vai me processar, porque eu fiz aqui o desgraça do ringue. O dele é o Gigantes do Ringue. Aí eu não mando pix, seu pobre. Ah, por falar em Pix, olha. Tá aqui, ó. Tira a trilha. Agora, momento sério na televisão Maresol. Aí, ó. Teleton começa hoje. Vai, e amanhã tem lá, né, no SBT, a programação toda ao vivo. Então tá aí, ó. Quem quiser doar, né, tem os números. Eu acho que ninguém aqui, o meu público, não doa por telefone, né? Creio que não, mas tá aí. Eles sempre divulgam... Os telefones são esses daí, né? Porém, eu coloquei ali em cima o Pix, Pix oficial deles, que é bem mais fácil, né? Qualquer valor, você não precisa ter um valor fixo, nem 5, nem 20, nem 40, tá lá. O Pix é qualquer valor. Então vai lá, ó, quem quiser, quem tiver aí um dinheirinho sobrando, tá aí o Pix do Teleton. Cadê o meu? Cadê o meu soundpad? Pô, é verdade, mano. Tem que doar aí pros aleijados, mano. Hulk aleijado! Chegou bem na hora, hein? Opa, tudo bom aí? Como tudo é que estão andando aí? Eu tô andando. E você? Hã? Eu tô rodando, hã? Né? Aí, Hulk aleijado, você chegou bem na hora. Caixa 2, o teu rabo, GBU. Como é que vai? Você tá doando aí pro e-mail direto de lá, seu merda. O GBU... Eu vou quebrar tuas pernas pra você precisar de doação, viu, seu merda? Com essas acusações. Tá gostando, Hulk Aleijado? Que alegria te receber. Ah, muito obrigado, meu querido. Tamo meio sumido, né? Mas tamo aí, né? É, né? E Guten também tá aqui, Guten. Boa tarde. Como vai, Guten? Tá tudo bom. Tô comendo manga com sal, pô. O público da Maresol é formado basicamente por... Que? Aviãozinho, pessoas sem dignidade e futuro. Ninguém vai doar. Então vocês vão lá no... Vocês se cadastram lá no Criança Esperança, né? Porque pobre é lá no Criança Esperança, Leandro. Ou então você vai lá no Bolsa Família também, ajuda pobre lá, né? Live patrocinada pelo Teleton. Olha que burro. O cara acha que o Teleton patrocina alguém. É muito burro, né? Eles estão pedindo dinheiro, eles estão patrocinando. Esse público é deficiente mental mesmo. Doem pro meu público aí? Doem, então tá bom, vamos aí. Ó. Olha só quem vai abrir a primeira luta aqui do dia. Bunda Suja versus Rey Mysterio. Eita, aí sim. Esse é o Romart. Quem te chamou aqui, Luciano? Só vim dar boa tarde a todos. Ah, boa tarde, Luciano. Como vai, hein? Pronto, pode sair, mano. Boa, Portugal. Boa tarde, Gominho. Luciana veio aqui e disse que a live é uma bosta. Aí, agora a entrada, chegou ele. Bunda Suja. Maresol. Falando nisso, senhor Maresol, quando que você vai utilizar os personagens que a gente criou lá? Amanhã. Assim. Amanhã você vem aqui e aí a gente utiliza, tá? Ok. Bunda Suja adentra agora. Primeira luta vai ser o Bunda Suja que vai abrir. Você já abriu uma bunda suja? Alguém aí na cal abriu uma bunda suja? Já. É do José. Olha só, olha a pança dele, que linda. Parece uma gaveta aberta. Chegou o Bunda Suja com toda a sua marra.
Aqui vai ser a luta de abertura. Depois a gente vai fazer aqui um personagem, né? Veja só a entrada dele, veja a bundinha de bunda suja, completamente suja. O que você espera dessa luta aqui, Hulk Aleijado? O que eu acho dessa luta aí? Não, o que você espera? Você, além de aleijado, você tá surdo. Aí eu não espero nada. Espero pônei. Tá bom, né, então. De quanto vai ser o cheque da Maressol pro Teleton? Amanhã vai ter live especial do Teleton. Aí vocês vão ver. Vou deixar aqui, né, vou deixar o GC aqui pra quem quiser doar. E quem não quiser também, pau no teu cu. Ó, eu queria muito chegar lá no SBT e falar assim, ó, quem quiser doar, doa, e quem não quiser, pau no teu rabo, tá? Não me enche o saco, não. Tá aí no GC, ó. Quem quiser. Rei Mistério! Foda-se o Rei Mistério. Quero saber do Bunda Suja. Lá vem o Rei Mistério. Vou voltar pra plateia, beijos. Falou, Lucena. Lucena tá no programa errado, né? Ele devia vir no Sumô. Hoje é luta livre. Um abraço, Lucena. E agora, vamos ver quem vence. Bunda Suja. Luta beneficente, verdade. Quem fraturar a perna aqui vai diretamente pra CD. Ai, ai, ai. Olha só o Bunda Suja. Olha o Hulk Aleijado. Ah, eu pensei que esse golpe era meu. Não era meu. Ele tava me girando. Se levanta, vamos, se levanta. Aí, vai, vai, Bunda Suja, vai, bundinha. Soca o Rei Mistério. Ué? O que aconteceu com ele? Bunda Suja está completamente imóvel. Aí, conseguiu pegar. Olha, eu tenho uma pergunta aqui. Pois será não, que o Rei Mistério é um primo distante do Mr. M? Por quê? Ué, porque ambos usam máscara, né? E ambos têm um nome meio parecido. Meu amigo, atualmente, toda a sociedade usa máscara. Entendeu? Então, que sons fodas. É, né? Pare pra pensar sobre isso, tá bom? Que porra é essa, José tá perguntando? José, seu merda, eu chamei você vir pra cá. Aí você disse, não vou. Aí tá fazendo o que aqui? Some daqui. Aí, bunda suja. Quase, bunda suja, quase. Por pouco, né? Será que o Rei Mistério é irmão da Rainha Misteriosa? Será? O que é aleijado? Acho que todo mundo faz parte dessa família, né? É, né? E o Dr. Rei? Do nada, Dr. Rei? Guten, o que você tá achando, hein? Olha lá, o Kenny Smash falou que o Rei Mistério ia vir pro Brasil e ele deu caô aí, ó. Por quê? Ele que se foda. Ih, olha lá, saiu do ringue. Ah, mas aí também, o Kenny, a pergunta é quem quer vir pro Brasil mesmo, né? Ninguém quer, né? Toma, juiz, filho da puta. Que horas vai ser a live beneficente pro Teleton? E vai ter DJ Vanderlei como atração? TV Maressol vai liberar seus artistas para o Toledão, tá? Amanhã vai ser livezinha especial Teleton. Vai liberar os artistas, Maris? Vou liberar você. Vou liberar você. Vai ser só você, né? Porque você que faz todo mundo. Eu não, você é o Hulk aleijado, seu burro. Você vai, você tem que ir. Você na condição de aleijado. O mudinho vai. Eu presença obrigatória, né? Ele muda a voz na hora. O mudinho vai lutar hoje? Perguntaram. Olha o juiz apanhando ali, ó. Aí tem que perguntar pro mudinho, né? É, aí tem que esperar o mudinho responder também. Olha o juiz! Juiz cheirando o rabo da bunda suja. Levantou. E agora? Vai, juiz, levanta pra contar, juiz. Juiz a mimir. Dois. Venceu? Bunda suja vence! Maressol! A luta contra o Rei Mistério. Após atordoar o juiz. Por pouco que o juiz não começa a contagem.
É, aí, já ó. Que nós estamos junto com o Teleton, quantos aleijamentos será que já aconteceu no meio de uma luta livre, hein? É, né? É uma pergunta a se fazer. Olha, sugeriram a gente chamar o Michel Serdan, do Gigantes do Ring. Imagina, quando ele vir pra cá, a gente faz essas perguntas pra ele, né? São muitas perguntas pertinentes. Ó, só sei que aqui acabamos... Vale lembrar que o Mistério já matou uma pessoa no ringue, viu? Foi mesmo? De verdade? Ao vivo? De verdade, já matou mesmo. Mas foi ao vivo? Não foi no WWE, mas foi numa luta aí. Ah, é? Foi dar um pirocóptero aí, o cara bateu no pescoço e morreu. Cara, que desgraça, né? Mas aqui ninguém vai morrer, não. O mundo da suja não vai morrer. Olha o que a TV Marisol transmite. TV Marisol traz assassinos pra live. Olha como é que pode. Ué, mas ele foi... Olha aí, ó. Ele apanhou aqui. A gente bateu num assassino, né? Aí é que é bom. Quando que vai ter mais um arquivos não sei o quê? O GBU tá sabendo, hein, da programação. Tá sabendo muito. Olha, eu apoio a gente fazer uns assassinos aí, sair na porrada. O próximo documento é Documento Metrópole, GPU. Deixa de ser burro. Vai ser no Halloween. Diga, meu querido. Elise Matsunaga contra Suzane Gostado. Só sei que ela vai fazer picadinho da Suzane. Agora vamos fazer aqui. Vamos criar um lutador. José tá dizendo, português, meu querido oriental, te amo. José tá dizendo. Tá no cu, José. Vral, boa tarde, Vral. Bunda suja é homem. Bunda suja é homem ou mulher? O Zé João tá perguntando. E agora? Eu também não sei, sabia? O Marisol vai liberar os artistas. Eu só posso dizer que ele é Elo. O Elo apenas perdido? Filho. É o Elo. Então tá, né? Puta, essas músicas são muito chatas. Eu vou silenciar. Vou criar um novo lutador. Lógico que o Bunda Suja é a nossa estrela principal, né? Nosso astro. Não tem quem vença Bunda Suja. Porém, nós vamos criar aqui, nós vamos trazer, na verdade, né? Um grande artista pra lutar. Boa tarde, Small. Quem será o Hulk aleijado? Quem será? Um grande artista? Sim. Mas não tem como dar mais uma dica. É não, homem ou mulher? É um homem, é homem. Celso Portiolli. Não é o Celso Portiolli. Não é. Não tem, infelizmente não tem o mod do World Trade Center aqui. É. Falaram ali no chat que pode ser Bruce o artista. Será que é o Bruce o artista? Mas é difícil. Mas aí seriam todos os personagens juntos. É, eu ia dizer, né? O Bruce ele tem várias faces, né? Aqui eu tenho que escolher, ó. Deixa eu ver um formato de rosto que se assemelha ao dele, né? Eu apoio TV Marisol fazer o Felipe Neto. Só pra ele apanhar bastante? É só pra ele apanhar bastante. Vou escolher esse aqui. O que é o José? José tá dizendo Dona Vanderleia. José, filho da puta! Escuta aí, Portugal, a vinheta nova lá na live. José, filho da puta! Não preciso dizer mais nada, né? Faz o José. José, filho da puta! Não preciso dizer mais nada, né? É só colocar a vinheta aí. Vamos ver. Sai da frente, Pelé. Deixa eu enxergar aqui. Faz o Lucena. Mas é luta livre, né? Sumô, Small. Já falei. Você vai ver a que eu vou preparar. Ih, o José tá preparando. Ó. José, agora ele tá ligando o Soundpad. Tá ligando o Audacity. Tá ligando tudo. Ele tá ligando tudo agora pra gravar. Aí ele tá bolando aí. O que eu faço agora? O que eu faço pra fazer que esse modelo é fodido? É rinha de vinha. Rinha de vinheta. Isso. Mas você vai ter que vir aqui, José, pra colocar a sua vinheta pra tocar, viu? Quero só ver o que ele vai fazer. Vamos ver, então. Vamos modificar o cabelo. Só de mexer no cabelo, vocês já vão identificar quem é. Digo já quem usa o Audacity. Olha lá, ele ficou... Ó, ficou...
Mas essa pessoa que é muito famosa, ela faz parte da televisão? Não, assim, não faz parte da televisão. Ela é da indústria da música. Vixe. Vini mexe a cadeira. Tel Becker. Tá dizendo. Não é, não é. Não é surpresa pra ninguém, que eu já falei na live de manhã. Quem assistiu a live da manhã sabe quem é. Quem não assistiu, olha, pau no teu cu. Se for uma certa pessoa, talvez eu já tenha feito aí. Ah, é? É. Pior que eu lembrei de ter feito mesmo, né? Lembrei. Não, mas eu mesmo quero fazer agora com as minhas próprias mãos. Tá bom? Puta. Olha que cabelo lindo, ó. Caralho, muito foda. Juliette, Samuel. Cabelo é grill, né? Olha, franjudinha. Isso. Cabelo Hebe Camargo. Ó. Fala em Hebe Camargo, vamos relembrar aqui mais uma vez aqui o GC, ó. Quem quiser doar para o Teletão. Tá aí, esse é o Pix oficial deles, não é? Ah, e hoje, 7h30 da noite, vai ter o show do Milho Grande no Metrô Litoral. Eu estarei lá. Vai ser o show do Milhão. Eu também, né? Porque eu já Você tava também esquecendo. Tá? Você não tinha desistido, não? Não. Então tá, né? Vai ser o show do Milho Grande. Vai ser em prol do Teleton, né? Lá no Metrô Litoral. Quem ganhar vai ter que fazer o quê? Ih, vai ter que doar, né? Vai ter que doar tudo. Vai doar o Milhão? Eu não sei não se eu vou doar não. Eu acho que eu vou pegar o prêmio e vou correr. Não tinha nada no contrato não, avisando. Olha o cabelo do pai de família. Que saudade, Jailson Mendes. Raiva. Cadê o cabelo dele? Eu vou doar o teu cu, José. Caralho, José, como é que pode você dizer uma coisa dessa, uma depravação dessa, tão horrível, num dia de uma campanha tão especial, tão importante, você tá dizendo que vai dar cu aqui. Como é que pode ser José? Tinha que ser o José. O José, ele precisa de doação. Uma cesta básica pro José, por favor. Ainda estou procurando aqui o cabelo do nosso astro, né? Vamos ver. Passou o cabelo do... Sim, eu vi. Mas eu não quero fazer ele. Olha o cabelo do Tel Becker. Olha. José. José, por que você... Eu não vou perguntar, eu não vou dizer de novo, não. Aqui, ó. Só vou apertar... José, aqui. Filho da puta! Aí. Filho da puta. E elas cagam com a perna, José, seu merda, por acaso? Ai, meu Deus do céu. Isso porque tô fazendo aqui, viu? Doação pra. É. Fazendo aqui com champanhe. A live é séria, viu? É séria a live. O GC tá ali, ó. Ô Maria, você vai ficar até quando passa os cabelos aí? Eu não sei. Então eu queria ver de novo, né? Mas vai esse aqui então, o mais próximo que tem. É cabeleireiro agora? É, né? José, falar você pode, mas você pode falar aqui na cal. Hoje você tá aí com gracinha? Ei, não vou entrar na cal, né? Então chupa o meu pau então, tá bom? Se você quisesse falar aí qualquer coisa, você poderia, mas com voz. Ok? Seu estrume humano. Aí, ó, Félix diz, chupa, José, ficou xingando minha mãe lá no Eurotruck. Aí o Félix, ele ficou triste com isso. Que a gente ficou falando. Ele, gente, por favor, manere aí na besteira que a minha mãe tá do lado. Aí foi que a gente começou quando ele pediu. Ah, sua mãe é aquela Dedê, linda. Não, eu tô aqui, só que eu tô economizando a voz, né? Porque eu não posso falar muito, né? Isso aí. Tá bom. Ele já tem a perna gasta, aí também quer gastar a garganta. Não dá, né? A cabeça dele é assim mesmo. Ó, bastante avantajado.
É, cadê aqui? Tem alguns que tem o cordão umbilical até hoje. Vini Esmeraldino. É, olha aí o Félix, tá vendo? Não cortou o cordão ainda, Félix, da mãe. Tem que assistir live do lado da mãe, é? Manda ela abrir então no PC dela, aí vocês dois assistem em PCs diferentes. Aí eu ganho duas audiências, entendeu? Aí, ó, José tá dizendo, Félix, sua mãe é uma puta. Que é isso, José? O José, ele só fala essas coisas no chat. Quero ver você entrar aqui, José, pra falar na cara do quero povo. Ver ter coragem de vir aqui falar. Quero ver se ele engole preconceito com farinha aqui. Esse nojo humano, esse tóxico. Vamos aqui, olhos. Esse olho tá muito japonês, né, Portugal? Você que entende bastante de japonês. É, mas aí é com você, né? Você disse que queria fazer, agora você vai ter que se virar aí, né? Vamos ver. Estão dizendo que é o TV Jandaia, não é? Pior que tá parecido com ele mesmo, ó. TV Jandaia é assim, pra quem não sabe. Não, obrigado, sua. É maior isso aí, ó. É maior. Aqui. Obrigado, Instance of Gear. Deu 5 unidades de bits. Opa. Ah, eu lembrei aí, pra quem... tem preguiça, né, de escrever, coloca a exclamação Pix, que tem o Pix do Teleton oficial, tá? O Marcelo, da Metrô Litoral, também tá arrecadando, né, pro Metrô, pro Teleton. Pro Metrô? Também, né, porque só tem deficientes no Metrô. Qual será a sobrancelha dele? Só tem... cara, quem tem essas sobrancelhas no mundo? Colocar essa então. Rises up. Vamos ver agora. Lábios. Tô dizendo que parece japonês e sim boliviano. Tá parecendo o CJ branco, né? Ó. Mais aqui. Vamos ver aqui um lábio. Sentido do que web, né? É, não, não quero batom, não. Que linda, parece a xaroca da mãe do José. Coringa? Não, não é Coringa. Qual será a boca dele? Eu vou colocar essa, porque eu não tô lembrado assim. Digamos assim, né? O sorriso contagiante. Pronto, vamos pele. Idade, vamos ver a idade. Pô, pior que eu não sei se nesse save que eu passei pra você eu tenho ele ou não, pô, eu tô na dúvida. Também não sei, viu? GBU diz, vou ter que me ausentar, um foda-se pra vocês. Foda-se, GBU, pau no teu cu. Ah, tô colocando muito, 90 é muito. Ah, porra, devagar. 25, vou colocar 50. É, esse sorriso é do Maradona? É, depois da carreira, né? Depois de 50 anos de carreira. Sorriso de velho que acabou de trocar a dentadura, né? O seu José, né? Seu Toninho, né, José? Conluio entre moderadores, Félix tá dizendo. Romate, tá rolando treta no chat. E quem é que tá tretando? É, eu não tô vendo nada. Nem eu. Você tá onde, Romate? E se tiver treta também que se foda, pode ficar à vontade. Bruno Xaki assinou o Maresol Premium. Bruno Xaki assinou o Maresol Premium. Obrigado, meu querido. Tamo junto. Por um momento eu pensei que era Zap. O Zap, Zap, Zap. Ih, caralho, desgracei, ó. Ai, tá falando que o DJ Ganja e o Velho que estão brigando. Ai, oxe, tá doido? Ué. Tá, vai ser essa cor aqui. Não tá nada parecido ainda. Mas vai ficar, aguardem. Vocês, meus queridos comentaristas, vocês podem ler o chat se quiserem, tá? Porque eu quero concentração máxima. Aí você vai tomar no teu cu também, tá bom? Só uma tomadinha, um pouquinho. Olhos... eu vou ter que pegar uma foto dele pra ver melhor. Aí eu vou fechar o chat aqui, ó. Vocês podem ler aí, viu, meus comentaristas.
Ele fala como se já não visse todo dia essa foto dessa pessoa, né? Mas eu não decorei. Mandem mensagem. Olha, mas eu acho que o olho você nem precisa mexer muito, né? Porque eu acho que você vai colocar um certo adereço. É verdade. Muito bem comentado. Ah. Tem uma dele de frente? Tem, achei. Pronto. Vamos ver se fica igual, vai. Ó, perguntaram no chat, qual é o melhor, calcinha preta ou avião do forró? Sem dúvida nenhuma, calcinha preta, que inclusive vai ter show deles hoje aqui em Natal e eu não vou. Tô muito triste que eu não vou. Ô Mares, o Kenny Mesh falou que tá parecendo o Netinho de Paula. Então tá no jogo certo, né? Não faz assim. Só que não tem luva de boxe na luta livre. Aviões do Forró é uma merda, digamos calango. Assim, tá? Ô, Calango, esse pacote de Goianinha já tem no jogo, tá? É que a gente vai usar ele mais pra frente. É, né? Tem muito projeto pela frente. Deixa eu ajeitar aqui. Ok. You change your passion for glory. Ô, Romart, que isso, Romart? Que isso, Romart. O que ele fez? Tá xingando os inscritos aí. Ô, Romart, que falta que... de respeito é essa? Que malcriação, hein? Malcriação é essa aí. Doem para o Romart, ele tá precisando, né? Coitado. Ô, José, você tá pedindo time out, mas sabia que você é moderador, né? José é muito burro, viu? José, filho da puta! É, acho que já tá bom esse nariz aqui. Would kill with the skill to survive. Ah, agora sim. Agora tá ficando parecido. Agora parece, ó, parece quando... Pergunta, isso aí é o Kiko Moreno, isso aí? É. Kiko Moreno, hein? Foi picado por um maribondo. Fofão da Augusta. Romart levou time out pra deixar de ser burro. Bem feito, Romart. Bem feito. Maressol! 600 segundos, bicho. Quanto tempo? 600. KKK 60 segundos. 10 minutos quietinho. Não é essa boca. Nem sorrindo também não é. Now the last don't survive the first spray. Tá. Tá parecido um pouco. Esse mic da propaganda deu vontade de comprar, viu? O quê? O mic que tava passando a propaganda. Opa! Tô precisando. HyperX Quadcast 5, deixa eu ver quanto é que é. Não tem uma porra de uma empresa pra patrocinar a TV Maressol, não tem. Quem é que vai querer? Rapaz, HyperX? Sei não, hein. comprar. Ninguém quer patrocinar a TV Maressol. Chora lá no Twitter, Maressol. Vai que eles dão pra você. Quê? Chora no Twitter lá. Eu não. Eu tenho que falar Pfizer pra conseguir. Ó, o PL do Zap falou que a Razer já patrocinou. Mas patrocinou pra terceiros, né? Mas patrocinou uma vez só e foi por causa do Netflix, não foi por minha causa. E ainda quem ganhou não foi nem o pessoal da Metroid. É, não ganhei nada. O fone foi de prêmio. E ainda quem ganhou, o fone sumiu. Nunca mais vi. Só veio ganhar o fone. Bisnosti underscore pp underscore 99 deu um sub de presente para DJ underscore ganja underscore rame. Valeu, Smallest, deu um sub de presente para DJ underscore ganja underscore lame. Obrigado, meu querido. Aí, quem me patrocina? O meu público. Muito obrigado, meu público.
E tá aí também, ó. A gente também não é só bagunça, não é só desgraça, né? Tá aí na tela o Pix do Teleton. Quem quiser copiar, exclamação Pix, quiser ajudar também, né? Obrigado, desgraça. Qualquer valor, se quiser dar 50 centavos, dê. Né? Vai ajudar bastante aí. Tá? O José falou que o Marte tá chorando no privado dele, ó. Pra anunciar na Maressol, como faz? Luciana tá dizendo. Quer anunciar aqui? Tem que dar 5 mil bits. Aí eu leio a mensagem aí da sua empresa, tá? Se doar menos é banido. Não sei se tá parecido aí, né? Deixa eu voltar pro chat. Só fica parecido quando eu mudar para corpo. Arena. Vai ficar parecido quando você colocar a roupinha, né? Daí fica. É, também. De rosto não tem muito o que ficar parecido, não. Quando eu fiz o meu também não tava muito bonito também. Ó, agora ele tá tomando corpo, tá tomando forma. Quando eu apagar o pescoço dele, aí vocês descobrem. Aqui não vou mexer não. Ah, profundidade aqui, ó. Não. Também não. Neck, é verdade. Aqui, pronto, vou tirar o pescoço. Aê, agora já tá aparecido já, um pouquinho. Meu Deus. Olha o pescocinho. Tá aí, ó. Tá ficando um pouco parecido, né? Digamos assim. O que o José tá falando, né? O José falando que o Romarte tá reclamando porque o DJ Gun já mandou a dona Romarte chupar um canavial de rolo. Mas ela foi? É. Foi. E por que essa reclamação? Meu aí Deus. Ele tá, né? Meu Deus. Ó, gaveta, isso aí. Parece um bolo crescendo com fermento, né? É porque você deixou o peito do boneco de pra trás, ficou esquisito pra caralho. E agora? Agora sim. O bucho do Lucena. Olha, tá parecendo um cachorro cururu. Cachorro. Então, Marisa, vai lá no peito e muda essa profundidade aí, porra. Tô mexendo. Agora sim, ó. As costas do Tim Maia, ó. É desse jeito mesmo, cara. Um abraço, Tim Maia. Que saudade. Ah lá, o microfone, Guri. É, Quadcast. Quanto custa, hein? Acabei de ver o preço do Quadcast normal é R$859. Que? Sabe? Eu acho que o podcast é... Foda-se esse microfone aí, não comprem não. Ó, podcast é R$1.119. Meu Deus. Aí, ó, aí depois eu falo, ninguém patrocina a TV Maressol, aí aparece um banner de anúncio e eu falo, foda-se, não comprem. Não, mas só vale se enviar pra gente testar aqui, aí pode, é, aí, né? Pode. Verdade. Como é que eu posso... anunciar um microfone se eu tô com esse microfone meu aqui. Não é. Ridículo, não é? Falando nisso, já comprou o Phantom Power lá? Ainda não. Estou confiando no José. Já vi que vai dar merda. Já está ficando. Romarte não está mais em espera nesse canal. Pronto, Romarte. Caralho, que cena do nosso ser humano aí. É, né? Verdade, eu fiz muito aqui. Pronto, acho que agora tá. Aí. Vamos tá ver agora. Academia, mas acho que isso, né? Vamos ver aqui. Acessórios. Marcelo disse que tá aqui na call, mas não pode falar. Ok, meu querido. Ué. Compreensível, né? Opa, achamos! Tá aqui! Ou será esse? Não. Não, é o preto, pô. É o preto? É.
Não, de cima, erro. Aí, ó. Já acertaram? Digamos que a cena que... Jota tá dizendo, José, entra na cal. Tem passinho, né? Só o camaré, Marcelo disse. Eu acho que essa barriga tá muito pequena, assim, não acha? Não, acho que a perna que tá fina demais. Ué, mas tava grossa a perna. É que tem um limite, né, pra chegar no nível do Edinaldo. Assim, essas coisas têm um limite no jogo, né? Infelizmente, né? Edinaldo Pereira, é ele, de shortinho, digamos assim, né, ó. Shortinho Dins, de Josi. Boa tarde, AMYKZ. Boa tarde. Quantos teras assim? Na hora que você for pôr o nome, der errado. Por que já quê? Tem. Aí eu vou... Não. Aí vai ter que ser o Edivaldo Cerqueira. Edivaldo. Veja, galera. Eu preparado para ir à praia, né? Em João Pessoa, digamos assim. É, quando que vai ter o concurso de imitadores de Edinaldo Pereira? Não vai ter concurso, porém vai ter algo muito melhor. Que eu já tô planejando. Ixi. Aqui, já reuni todos. Todos, não vou dizer quem, né? Pra manter a surpresa. Mas, muito em breve. Por que que ele tá ensacado? Acho que é essa calça, né? Eu vou desensacar a camisa dele. Foi essa aí que eu pus. Coisa estranha da porra. É o Edinaldo Pereira versus o Brujueta perguntando. É, digamos assim, né? Olha lá, o Heavy Metal falou pra você pôr esse Edinaldo contra o outro. Os dois? O seu e o meu? É. Mas eu acho que eu não tô com o seu save aqui preparado. Eu vou ter que procurar. Ixi. Mas daí não vai dar, né? Aí se você colocar o meu, vai perder o seu, né? É. Como é que desensaca aqui, ó? Não tô sabendo, não. Tá parecendo o Faustão, só por... Não dá. Porra! Então eu peguei a camisa errada. Ó, Faustão. Precisa ser jaqueta, mas não vai dar também. Ah. É uma bosta isso aí mesmo, tem que fazer. Vestimentas, interessante. Pô, mas hoje o loot tá... Né? Essa merda desse microfone aí. Tá, ah, então vai esse mesmo, né? Vai ficar ensacado assim mesmo? Vai. Tem certeza? Eu já vi eu de outro jeito já. Mas é quando você coloca jaqueta, pô. Mas daí não dá, não. É paia mesmo. Tem que fazer. Edinaldo, com frio. Frio na Paraíba, né? 36 graus de frio em... Varabeira. Dá pra fazer... Oh, tem uma roupa ali que é igualzinho do que jogou, cara. Eu vi. Edinaldo feio do caralho, Josi tá dizendo. É, então infelizmente vai ficar ensacado o Edinaldo Ferreira. Edinaldo ensacado, né? Digamos assim. Ah. Pior que eu lembro que tinha uma opção aqui. Não vai assim mesmo, então. Ah, porque é muito curta, né? Essa roupa, essa camisa.
Romart tá mais calmo, DJ Ganja tá perguntando. Eu acho que tá, não tá falando no chat. Tem relógio, Portugal? Deve ter aí, ó, os negócios. Olha aqui. Eu fiz no Faustão e coloquei, né? Tem bracelete. Não, pô, tem relógio sim, eu lembro de colocar assim. É, acho que não é não, Maria. Você tem que ir no... Em outro lugar aí. Em outro lugar. Ele joga todo dia esse jogo, sabe? Sei lá onde que é, por aí, pô. Tem Cássio pô, quadrado, cara. Vai fazer um mês já que eu fiz os bonecos, já, caralho. Não é arma e acessórios? Eu acho que é isso aí mesmo, arma e acessórios, ó. De novo? Vai, Maurício, vai lá. Sei lá. Ah, é. Vai. Aqui, ó. Para ver a hora do jantar de Josi. Não é verdade? Jantar. Opa. Interessante, né? Mas esse Reginaldo tá muito esquisito. O Reginaldo tá muito jovem, né? A Volcarona disse, tá maravilhoso. Puta que pariu a Volcarona disse. Eita, aí sim. O que mais que eu posso colocar? Acho que já chega, né? Você colocou sapato? Deixa eu ver. Em Guarabira usa sapato? Guarabira usa chinelo, né? Descalço fica esquisito, né? Boss underscore M assinou o Maresol Prêmio. The Boss M assinou o Maresol Prêmio. Maresol! Obrigado, meu querido. Seja muito mal-vindo. Ok. Genilson, parece que tem as piadas no Ctrl-C, Ctrl-V. Genilson, de novo isso, Genilson. Ele estava no bloquinho. Ai. Ah, vou colocar qualquer um. Dá nem pra ver. Falando nisso, o Tiringa, Mario, o que você fez com ele? Tá aqui. É, vai ser a luta a seguir. Vamos finalizar aqui então pra ir pra luta. Finalizar. Reginaldo ensacado. Aqui basta eu colocar o nome aonde só. Não, se você for colocar... É melhor colocar em todos aí, que não vai dar merda, hein? Puta merda. Então vamos, né? Ele... Ah, lá, vamos testar. Se você colocar Edinaldo só, vai dar merda. Edinaldo Pereira. Ponto. Chance. Ponto com... Não é a culpa... Hotmail.com Nickname Pereira. Pum, pum. Muito em breve, debatedores. Só vou dizer Edinaldo Pereira, somente. Aguarde. Eu acho que já entendi. Vai ser uma porcaria isso aí. Tem um rabo pra fazer uma porcaria. Só porque eu não te convidei, você já tá boicotando, né? Não, é porque vai todo mundo se confundir. Não vai, não. Não vai, é. Ninguém é doido na minha live. A gente acha, né? Por acaso, a senhora come bosta. É lambi bosta. É lambi, é pior do que comer. O DJ Ganja que falou. A senhora, por acaso, lambi bosta. Não cabe, ó. Então vai só... É de madeira. Ah, não cabe. Vai ser só de novo. Vai ser só de novo Pere. Pronto. Aí vem um analfabeto e escreve lembe. E leve madeira. E leve madeira. Ai, ai.
Pronto, agora vem aí a luta do século. Guarabira contra sabe quem, Guten? Eita, quem? Serra Talhada, Guten. Eita! Guarabira. Será que é que eu tô pensando? Contra Serra Talhada. Não, não é porque a gente tá falando de Teleton que você vai pensar que é o Exetriz. Não é. Não é ele. Não. É uma pessoa muito famosa de Serra Talhada. E Edinaldo Pereira vai enfrentar. Muito triste. Quem tá triste? Kiko. Ah, é Tiringa. Edinaldo contra Tiringa. Maressol. A luta do século. E leve madeira. Leve madeira. Agora a população vai participar. Façam suas apostas. Olha, gente, eu só até que enfim falou uma coisa certa. Serra Talhada é cidade de homem frouxo. Vai falar isso. Duvido você ir lá na casa do Tiringa falar isso. Marisa. Oi, Marcelo, como vai? Aí, ó, exclamação bet 1, espaço, valor de Atumalaca, se você acha que o Edinaldo Pereira vai vencer. Exclamação bet 2, espaço, valor de Atumalaca, se você acha que o Tiringa vai vencer. Diga, Marcelo. Quero pedir pro povo doar para Teleton. Isso, né? Muito bem. A chave aí, né, no, na tela, se tiver. Eu não tô vendo direito, né? Assim. Vou colocar aqui, pronto, é tá aí. Teleton@acd.org.br. Sim. Olha, é org, gente, não é .com. É .org. Olha, aqui é o canal direto, né? Pra quem quiser doar direto lá, já cai lá, não precisa se identificar, nem dizer o valor, nem nada. Mas quem quiser um salve, quem quiser um agradecimento nosso aqui, o Marcelo uma fez... Unidade. É. O Marcelo fez o canal aqui da Metrô no Teleton, no qual no final ele vai mandar tudo pra lá, o valor. Que é esse aqui também. Sim, ó. Tudo que a gente arrecadar. É, tá aqui, 100%. PicPay, ó. Pra quem tem PicPay aí, tem uns dinheirinhos sobrando. @Metrô no Teleton. Aí tem quem mais aqui, ó. QR Code, tá aí. Vai, coloca o celular aí na tela. Não tem tempo pra perder, não. Vai. Tá aí, ó. Aí no final o Marcelo vai mandar tudo pra lá, né, Marcelo? Você não vai desviar isso aqui, não, né, Marcelo? É do que não, né? Então tá bom. Porque ele é meu comprovante. E o Pix aí, ó. Pra quem... Aí ele vai receber a notificação aí e vai dizer o nome e o valor de quem doou. Tô de olho aqui. Pra quem quiser aparecer, né? Mas quem quiser fazer doação anônima já direto pra lá, tá aqui. Esse aqui. Ó, só colocar aí exclamação Pix. Ok? Porque pode correr Maressol Maracutaias, né? Não, Maressol é conhecida por cometer maracutaias, mas nesse momento não, acredito, tá? Imagina a TV Marisol roubar aleijado, é o cúmulo, né? Eu já só roubo, o único aleijado que eu roubo é você, Hulk aleijado, que eu exploro. E aí, então você vai tomar no meio do seu cu, tá? Vou tuitar aqui, ó, duelo do século. Vou apostar no Edinaldo, né? Todo mundo apostando Edinaldo, todo mundo vai se fuder, tô até vendo. Obrigado, desgraça. Small disse... Os de verdade sei que apostam no Edinaldo, aí tá fazendo campanha pro Edinaldo. Tô tweetando aqui. Meu... Caso apareça aí doação, Marcelo, pode falar, viu? Que a gente agradece aqui no ar. Tá bom? Aí, o mudinho. Eu vou de olho. A dona Marissa, ela escreveu no chat. Como e assim? A Marissa. Como assim, dona Marissa? No momento que a Marissa não vai executar, é, né?
Mas não é porque... mesmo, Mari. Não é porque eu não vou cometer maracutais que eu também não vou deixar de zoar, né? Porque amanhã vai ter programa especial do Teleton. Óbvio que as doações são sérias. Mas a gente é um canal de quê? Doação séria. De desgraça. A doação é séria, mas a desgraça do conteúdo não vai ser séria não, meu amigo. Você vai ajudar se quiser, mas vai assistir o conteúdo. O conteúdo conhecido da TV Maresol. Esse que vocês já conhecem, essas desgraças de sempre. É, vai ser amanhã, tá? Live especial do Teleton. Diga, Portugal, desculpa, diga. Você vai jogar aquele joguinho e atravessar a rua lá? Para de estragar a surpresa. Vai ser uma das coisas. Vai ter muita, muita diversão amanhã. Aguarde. Pronto, todo mundo já apostou? Tem uma população nova chegando aí pra ver o duelo Tiringa versus Edinaldo. Pra quem chegou agora, tá aí no, na tela. Teleton, quem quiser ajudar. Exclamação Pix aí no chat. Qualquer valor, né? No final, amanhã no final, o Dr. Telasco Papara vai fazer a doação do cheque dele. Todo mundo apostou? Todo mundo já entrou, já se sentou? Então vamos com o duelo da tarde. No Desgraças do Ringue. Maresol! Vamos lá. Mas você não vai controlar não, né, Maris? Vou. Ixi. Por que ixi? Ah, mas aí é injusto. Como e assim, você injusto? Você é uma máquina controlando. Mas eu jogo ruim. É, mas é aí que apostando você se fode, é isso? E entra ele, Edinaldo Pereira! Me leve madeira. Ponto chance. Me leve madeira. Me leve madeira. Aí, Edinaldo Pereira. Ensacado. Esse Edinaldo tá muito anão. Tá parecendo um pão, né? Olha. Igualzinho um pão francês, Edinaldo Pereira. Veja o olhar dele. Conferindo o ringue. Veja o olhar dele de óculos, porra. Os fãs de Edinaldo gritam em plateia. Edinaldo, Edinaldo, Edinaldo. Alô, galera, meus fãs, né, digamos assim, torçam pela obra de Edinaldo Pereira. Valeu, galera. Edinaldo já está no ringue agradecendo todos os seus fãs. Olha lá o grito. O gritinho dele, olha lá. E leve madeira. E leve madeira. E agora vai entrar aí. Diretamente de Serra Talhada. Tiringa! Maresol! Chegou Tiringa com seus trajes. Olha a cara de mal dele, olha só. Tiringa acaba de adentrar. O ringue. Tira essa merda dessa propaganda aqui. Vai pra pô, enfia esse microfone no teu cu. Tiringa, entra no ringue completamente puto. Mandando todo mundo ir se arrombar pros infernos, né, macho? Vai te arrombar pros infernos. Entrou ele. Ele está conferindo o terreno. Tiringa tá sem pau, o Robson disse. Tiringa, perna de grilo. Ih, vai dizer isso pra ele, Marcos. Duvido. Agora, Tiringa. Se prepara, Edinaldo aguarda ali, ó. E o Tiringa chega. Olha que crossover foda. Tiringa e Edinaldo no mesmo recinto. Aê, Tiringa! Vamos te arrombar! Pronto, Tiringa. Se apresentou. E agora? Combate. Quem vence? Desgraças do ringue ao vivo para todo o Brasil. Às 4h57. Tiringa contra Edinaldo. Meus comentaristas, Hulk aleijado. Quem você acha que leva a melhor aqui? Olha lá. Ai. Olha, eu acho que tem a perna maior, né? Edinaldo já tomou uma na cara.
Deixa eu tirar isso da frente. Sai, Pelé. Pronto. Aí, o Edinaldo tá, já levou ali um mata-leão e um murro na testa, o Edinaldo. Agora ele ataca o Tiringa com uma voadora. O Tiringa caiu mole no chão, veja. O Tiringa, ele tem bastante... Ele é muito de grito, né, o Tiringa? Ele enfrenta muito com o grito. Mas vamos ver se ele é bom fisicamente na porrada. Olha só, Tiringa levando uma surra do Edinaldo Pereira. Com sua enorme massa muscular no bucho, né? Ali, onde ele armazena toda a comida feita por Josi. E Tiringa aplica uma chave de costas ali. Eita. Diretamente com a chapa do pé nas costas. O Edinaldo agora dá uma série de chutes. Agarra o Tiringa, lança nas cordas. E o Edinaldo erra um golpe. Veja, tá vendo? O Edinaldo, às vezes, parece que ele tem um pouco de pena do adversário, né? Pelo que eu percebi. O Tiringa dá mais um golpe muito fodido no Edinaldo Pereira. O Edinaldo gosta bastante de atacar no chuto. Aí, ó. Golpe cheira sovaco do Tiringa. O chat está dizendo que o Tiringa não vale nada. E o Edinaldo aplica mais um golpe. Desgraçado, o Tiringa fica mole no chão. E agora? Olha lá, Tiringa não desistiu. Ele reagiu. Terremoto. Terremoto agora em Guarabira. O Tiringa agora está um pouco... Ih, rapaz, olha só. O Tiringa pula com os dois pés na face de Edinaldo Pereira. Edinaldo tenta se levantar. Meu Deus do céu, o Edinaldo levou uma que arrebentou três hérnias agora. Estourou as hérnias do Edinaldo, sobrou até pro juiz. E o Tiringa caiu mole. Edinaldo para um pouco para descansar, se apoia nas cordas. O Edinaldo está cambaleando, o Tiringa está cambaleando. O Edinaldo perdeu a chance. É muito burro, Edinaldo, puta merda. Tá aí, tomou uma. Agora Edinaldo chama por Flag, me ajudem, Flag. Ficamos assim, Flag. Tá controlando o Edinaldo, não é Amaressol, né? Por quê? É que você acabou de chamar ele de idiota. Agora, vai esmagar o Tiringa, não conseguiu. A população no chat torce bastante aí para Edinaldo Pereira. Muita gente está contra o Tiringa. Olha isso. Olha aí. Ih, agarrou por trás o Tiringa. Epa! Tiringa disse, sai daí, rapaz. Ora. Ô, macho. Edinaldo leva a pior. Ele tenta uma agarrada. Tenta... Ué, o que, que é isso, Edinaldo? O Edinaldo não sabe o que faz no momento. Desistiu. O Edinaldo desistiu. O Tiringa tá... com uma dor de estômago fodida. O Tiringa tá pedindo: me dê aí, seu juiz, me dê aí um cachê de mioral. Tô mioral aqui, me dê aí. Agora Edinaldo espanca e o Tiringa cai fora do ringue. Edinaldo Pereira ali se afasta um pouco e tome no juiz, tome madeira no juiz. Toma. Tiringa reage um pouco. Edinaldo tenta mais uma vez. Chute no saco do Tiringa. O chat tá vibrando pra Edinaldo vencer, viu? O chat está gritando, Edinaldo, Edinaldo. Olha lá, ele se apoiou nas costas. O Tiringa tá muito cansado, tá muito dolorido. Está com o estômago ali. E agora, Edinaldo Pereira. Caralho, que golpe do Edinaldo. E ele vai tentar esmagar. Segurou a canela do Tiringa. Vai ter fratura exposta na canela de sabiá do Tiringa. Vence Edinaldo Pereira. Ponto chance. Maressol. Edinaldo vence. Com facilidade esmaga o Tiringa. Quem apostou no Tiringa se fudeu. E leve madeira. E leve madeira do Edinaldo Pereira. Olha ele aí. Eu quero agradecer a Flag, primeiramente. Segundamente, Josi. Olha a Josi ali na plateia. E ele tá brigando com o juiz, ó.
vá assistir a obra de Edinaldo, seu juiz, digamos assim, né? Aí Edinaldo Pereira vence. E leve madeira. E levou muita madeira. Rafael disse, essa luta foi de tora, digamos assim. Sabe qual é a luta preferida do Edinaldo Pereira? Vale tudo. Edinaldo, parabéns quem apostou no Edinaldo Pereira. Ô, Maris, diga. Só vou dizer uma coisa, sabe essa piada. Aí foi de tora. Aí, meu amigo, o negócio pesou, né? Parabéns, aí os fundos estavam acumulados em 1.038 atumalacas. Eita. Agora vamos ver, eu controlando o Tiringa agora, vamos ver se o Edinaldo é realmente mais forte em massa. Massa corporal, ou é só coisa do jogo? Vamos tentar controlar o Tiringa? Bom, os dois tecnicamente são igual, né? Então não dá diferença nenhuma. Por que são iguais tecnicamente? Por quê? Porque os golpes são igual, o overall é igual. Mas tem um diferencial, né? Eu jogo ruim. Ah, mas aí, né? Salve, meu querido TSM Draws. Dá pra mudar a dificuldade do jogo aí, acho. Vamos um controlando o Tiringa, depois eu coloco os dois bots pra brigar. Aí vai ser sorte pura. Primeiro lutas contando com a técnica, né? Vamos ver aí apostas na tela. Edinaldo. Mesma coisa, hein? Mesma coisa. Exclamação bet 1 para Edinaldo, exclamação bet 2 para Tiringa. Desgraças do ringue ao vivo para todo o Brasil. Enquanto a população aposta aí, vamos escolher os nossos gladiadores. Gladiadores do sertão, não é? Guten, se você ganhasse uma passagem agora, você iria para Guarabira ou para Serra Talhada? Deixa eu ver, conheceu o Edinaldo. Não, e chover não chove nessa região, não. Nenhuma das duas regiões chove. É melhor ir para Guarabira. E chover, pô, pra reconhecer. Ela falou chover. Lá não chove. Tá bom. Ah, conhecer Edinaldo e viver feliz ou espantar o EZ3 e ser feliz? Eu acho que é Edinaldo. Conheceu o Edinaldo? Conheceu o Edinaldo. Mas... Guarabira. Se você fosse conhecer o Edinaldo, você ia ficar lá na casa dele. A casa dele só cabe ele, Josi e o teclado, né? Você ia dormir aonde? Tirar o teclado. Você ia dormir, sabe aonde? No mosquiteiro. Você ia dormir um sono, né? Digamos assim. Dormir um sono. Mas se você fosse conhecer o Tiringa, você ia dormir naquela casona do Tiringa lá na chácara. É, realmente. E aí? Não desmerecendo, né, a humildade do Edinaldo Pereira. Porque aí você ia ficar mais agarradinho com ele na casa, apertadinho lá. Também aí cabe a você decidir. É tentador, viu? Ficar o dia inteiro ouvindo o beatbox do Reginaldo. Bounce! Golden, vem aqui! Que Josi preparou o almoço, né? É mesmo, você ia cantar, você ia comer o jantar de Josi, o cérebro que ela cozinha. Josi, está preparando um cérebro para você comer uma fome, né, digamos assim. Comer uma fome. Ah, o DJ Ganja dizendo que apostou tudo no Tiringa. Porra, DJ Ganja. É, meu amigo, às vezes você ganha, às vezes você perde. Jogue somente para ganhar. Obrigado, desgraça. Não, para perder. Delotus, o que o Delotus disse? Edinaldo não precisa de coisas mundanas, como dinheiro e mansão para ser feliz. Edinaldo é felicidade, Delotus disse. Ué, mas então por que ele tá fazendo propaganda das coisas, então? Como assim? E críticas, aí? É? Ih, rapaz. Vai dormir de conchinha com Edinaldo, de Deganja disse. Somente se Josi deixar, né?
A vida é assim, cheia de dificuldades, Godal disse. Será que eu consigo aqui uma palavrinha do Edinaldo Pereira? Vou mandar um áudio pra ele. Deixa eu ver se eu consigo uma palavra de Edinaldo Pereira para todo o chat. Eu vou falar com o Flay, viu, Guten? Eita, aí sim. Pra ver se ele consegue. Tomara! Pra quem não sabe... O Flay dormindo na casa dele, recebe mensagem de TV Maressol. Pra quem não sabe, o Flay é o braço direito do Edinaldo, né? Ele é um amigão da TV Maressol. Será que o Flay é daquele jeito que ele come a comida de Josi? Eu vou tirar meu fone aqui, que eu vou mandar um áudio para Ednaldo. Escutem, tá bom? Quero, cara. Pareço, enquanto eu mando o áudio aí, vocês vão doando para o Teleton. A chave. Ednaldo Pereira, tudo bem? Aqui quem fala é da TV Maressol. Você poderia mandar um abraço pra todo mundo que te assiste aqui? Eu fiz, a gente tá fazendo você no jogo de luta livre, Edinaldo. E você venceu. Todo mundo que assiste aqui a TV Maressol tá comemorando muito. Mande um abraço pra todos os seus fãs. Obrigado, Edinaldo. Ele vai te deixar no vácuo. Amanhã, daqui uma semana ele responde. Não, eu mandei pro Flay. O Flay vai mostrar o áudio pra ele. Entendeu? Imagina a Flay acordando na casa dele, tendo que ir lá só pra mostrar o áudio. Aí, teremos. Será que teremos o Edinaldo, hein? Será? Tomara que o Flay visualize. Visualizou. Vou ficar de olho aqui no WhatsApp. Será que Edinaldo não tá trabalhando? Não sei. Esse horário. Eu não sei. Gabriel Fimosa Seca disse, vai tomar no cu, TV Maressol. Por quê, Gabriel? Tô louco, de graça? Nada. Esse filho da puta ele é daqui de Natal. Esse arrombado é o... Puta, eu esqueci o nick que ele usava antes. Gabriel Kenai. Ah, é o Kenai. Genilson, DJ Vanderlei, manda um áudio pra mim. Não, eu cobro, tá? Por favor, dê aí beats, dê... Sub, donate, que o DJ Vanderlei grava um áudio pra você, Genilson. Não é mais fácil pedir um salve aqui? Salve, Genilson! Pronto, grava aí agora da live. Seu merda. Clipa live, né? Pronto, deixa eu ver aqui. Apostas encerradas, então vamos. Enquanto o Edinaldo não responde. E se ele responder só de noite? Hein? Fudeu, aí eu vou ter que mostrar só amanhã. Vamos lá. Tá aí o Teleton, Pix, qualquer valor pra quem quiser doar. Vai. Ô, desgraça, que é isso? Falando em Teleton, você quer me deixar surdo? Estão andando com o microfone arrastando no chão, hein? Lá vem Tiringa, lá vem ele, com toda a marra. Ah, vai embora, vai Marcelo, vai, sobe! Uma porra! Aí Tiringa chega. Com toda a sua marra. A doação vai pra comprar um microfone melhor pro Marcelo da Cris do Zap. Tá dizendo. Tá precisando, né? Aí, ó. Tiringa entrando. O maluco simplesmente tá peidando no mic, ó. Maldito. Podia ser o Marcelo, né? Tiringa com sua barriga negativa. Tá entrando. Porra, Genilson, de novo essa piada, vai tomar no cu. Eu acho que pra cada vez que o Genilson repetisse a piada, dava um minuto de timeout. Ele nunca mais ia falar. Se repetir, Genilson, eu dou um timeout, hein? Diga, Marcelo. Tá melhor agora. Tá melhor. Agora uma palavra do Tiringa agora. No ringue. Vem pra cá, corno! Vem pra cá, corno! Que eu quero te mostrar como é pra ver o resultado. Quem é que dá pé? Vai cuidar de teu macho, vagabunda!
Manda esse corno vir pra aqui. Muito corno, viu? Aí ele veio. E veio o Edinaldo. Tá mais pra CJ gordo. Chegou o Edinaldo. Me leve, matei. Achatado. Olha lá, o Seringa aguarda a chegada do Edinaldo. Tá bom, o Edinaldo já entrou. Aí agora esse a gente Edinaldo vai... Edinaldo é um anão, né, digamos assim. Vamos ouvir aqui com o som do Tiringa falando no momento da luta. Eita. Vai começar. Tiringa contra Edinaldo Pereira. Edinaldo. E começa a luta. Vem pra cá, corno, que eu quero te mostrar como é. Pra tu ver o resto, sabe? Chega da pé! Vai cuidar de teu macho, vagabunda! Manda esse corno vir pra aqui! Muito corno, viu? Você é muito errado, seu corno! Me leve, matei! Esse movimento, esse silêncio! Arrombado! Vem, corno! Vem, filho de rapariga, pra cá, corno! Vai te lascar, filha da puta! Como é que esse caba safado? Acordar o caba por hora dessa pra fazer uma pergunta dele. Ó! Agora eu deixar de estar jantando, mas escutar uma porra dessa. Que rapariga me fez pro tudo da perto. É, o seu corno. Aí esse foi o Seringa. Muito puto com o adversário. Meu Deus. E agora, Seringa vai esbagaçar o Edinaldo. Entortou o braço do Edinaldo Pereira. Aí, ó, tentou agora. Quem é Vince? Vince pra presidente? É o cara fazendo campanha ali. E agora, Tiringa vai subir nas costas do Edinaldo. Olha aí, ajeitou a escoliose do Edinaldo Pereira. Tentou de novo ali. Já? Tiringa venceu! Roubado! Isso foi roubado! Roubado nada! Tão vai. Fácil! Também o Edinaldo com todo esse tecido adiposo que ele acumula, né? Caiu no chão, não levanta mais. Agora, Tiringa! O que, que ele tem a dizer? Vem pra cá, corno! Que eu quero te mostrar como é pra tu ver o resultado! Chega da pé! Vai cuidar de teu macho, vagabunda! Manda esse corno vir pra aqui! Muito corno, viu? Você é muito errado, seu corno! Pra mim você se arrombou! Arrombado! Vem, corno! Vem, filho de rapariga, pra cá, corno! Vai te lascar, filha da puta! Como é que esse caba safado? Acordar o caba por hora mesmo pra fazer uma pergunta dessa! Ó! Eu deixando estar jantando, mas tem que escutar uma porra dessa. Aê, Tiringa! Parabéns! Maressol! É pra cá, filho de rapariga. Parabéns quem foi no Tiringa. Agora vamos... Aumenta a dificuldade na próxima. Agora vamos colocar bot, né? Os dois bots aí. Deixa eu ver se o Flag visualizou, né? Minha mensagem, digamos assim. Ainda não, poxa. Flag deve estar ocupado. Flag também tem vida, né? Pois é, né? 5 da tarde, a gente mandando áudio, importunando o Flag. A população está gostando, sim ou não? Aguardando a resposta do auditório. Se a população não estiver gostando, como é que faz daí? Acaba lá? É, né? Vou ter que encerrar se o povo não tá gostando. Olha lá, estão gritando no chat. Não, eu acho que eles estão pedindo pra eu não fechar, né? Ah, não.
O que é esse Inferno Match, ô Portugal? É uma batalha em Mossoró? Vou colocar, não então. Não sei, cara. Isso aí eu não testei, não. Tem uma que é na... Como é que é o nome? Na Gaiola. Ah, essa é boa. Mas vamos ver esse Inferno, que eu também não sei, não. Oh, mas eu sei que você não colocou pra você jogar, não, né? Não, vai ser bot agora. Sorte pura, hein? Ednaldo, vamos ver quem vai ganhar. Mais uma aposta sendo abrida neste momento, né? Digamos assim. Tá aí na tela. Tá aí também a doação pro Teleton, exclamação Pix no chat, qualquer valor que quiser, vai diretamente pra lá. Olha, tem uma pergunta muito relevante. Pois não, pergunte. Tem como fazer uma doação de atumalacas? Pro Teleton? É. Não tem, infelizmente não tem. Mas pode doar moedinha aí que estiver sobrando, né, Maestro? É, moeda de verdade pode, né? Mas a Tumalaca, infelizmente, eles vão devolver pra gente, se a gente mandar. Batata Escovada pode assinou doar. O Mares ao Prêmio. Batata Escovada assinou o Mares ao Prêmio. Muito obrigado, meu querido. Maresol! Liga, Guten. Eu ia perguntar se pode doar Bolivar venezuelano, né? Digamos assim. Não, por quê? Depende. Não vai dar para as crianças comprar nem uma unidade de feijão, um caroço apenas. Não vai dar. Tá aí as apostas abertas. Eu tô conferindo o zap para ver se o Play viu. Diga, Guto. O Kaiser Franz disse que vai escanear as moedas e mandar por e-mail. Isso, imprima os atumalacas aí. ...75% da população está apostando no Edinaldo Pereira ponto chance. Quem será que vence? Desgraças do ringue ao vivo. Passa o Pix aí que eu mando doação de 100. Você tá cego e surdo, Genilson? Acho que é você que tá precisando da doação, Genilson. Desde o início que eu tô falando. Genilson. Tá na tela. Ai, Genilson. Isso é muito legal, sabia? Mas não precisa dizer valor não, Genilson. Pode doar aí que vai cair lá direto e a sua consciência fica feliz, meu querido. Tá aí no chat, ó. Aceita Bitcoin, Only Iago, né? Aí eu já não sei, né, o que eles aceitam. Não sei dizer. Só dinheiro, né? Real. Só olha, dinheiro. Vale lembrar que, a gente não sei se o Marius falou, mas Edinaldo Pereira chegou aos 400 mil inscritos. Olha! Seguidor, é verdade. Né? Parabéns, Edinaldo! Parabéns, Edinaldo! Será que logo hoje ele vai dar uma palavrinha aqui com a gente? Sim! Tá aí, ó. Pra quem quer fazer doação de telefone, também tá aí os números, né? E o Pix grande. É o mesmo. TV Marisol não faz nada de bom pro mundo, mas pelo menos tá aí, ó. Teleton a gente ajuda. Criança Esperança eu não ajudo, não, mas Teleton sim. Verdade. Pra onde criança... vai o dinheiro? A gente não sabe. A criança, já que é Criança Esperança, então ela que espere, né? Pode esperar aí. Um dia a criança cresce. Um dia ela cresce e arruma um emprego. Então, conte comigo, Globo. Ô, Mareço. O Criança Esperança servia pro Didi contar a história do pão. É, não vem não com esse pão não, Didi. Vai lá na padaria e conte a sua história. Eu não quero mais saber. Só sei que um dia a criança cresce. Mas o braço... Não é Didi, não. O braço, é, braço não cresce. Renato. Braço não cresce, né? Criança cresce. Mas ok. Pronto, todo mundo apostou? Ainda tem gente apostando, olha lá. 1014. Vou apostar, peraí. Acho que já acabou, sabe? Chegou tarde.
Guido Bom, boa tarde, TV Marisol. Parabéns pela iniciativa, por ajudar o telefone. Corretor dele. Obrigado, desgraça. Corretor deve ter mudado o Teletão pra telefone. Mais um abraço, Guido Bom. Tamo junto. Ajudando o telefone, né? Atravessar a rua. É, amanhã vai ter o especial e a gente ajuda ainda mais, tá? A gente tenta ajudar. Todo mundo já apostou? Opa, aqui. Então vamos, né? Bora. Agora, a última luta. Vamos ver quem ganha. Agora são somente bots, tá? Eu não vou controlar ninguém. Desgraças do ringue. Ao vivo. Como ganha o Tumalacas? Assistindo a live, você já acumula aí os Tumalacas automaticamente. Dando bits e também subs. Agora vai entrar. Mais uma vez ele, Edinaldo Pereira. Ninguém aguenta mais, né? Entrou, Edinaldo, entrou. 5 vezes isso aí, Marius, pelo amor de Deus. E agora, Tiringa. Pronto, Tiringa, entrou. E agora, eu vou deixar até o meu controle aqui, porque eu não vou mexer em ninguém. TSM, um Discord Dross, assinou o Marius O Prêmio. Edinaldo Pereira tá fazendo uma enquete pra saber de onde os fãs de Edinaldo são, olha lá. TSM Draws disse tá uma desgraça, continua e assinou Marisol Premium, obrigado. Ih, cara, tá pegando fogo, bicho. Meu Deus, eles estão lutando diretamente ali do Nordeste, olha, em algum local do Nordeste. Caicó, agora, Edinaldo Tiringa. Puta que pariu, Edinaldo agora. Ih, um agarrou o outro. Meu Deus do céu. Agora o Tiringa vai ficar muito bravo. Ele vai dizer aqui algumas palavras do Tiringa. Confira. Ai, pô, uma porra, homem. Como é? Como é a história, homem? Ó, arreba daqui, arreba daqui, vai embora. Eu tinha uma carreira. Era que o chicote de mamãe fazia? Por a caridade, homem. Olha, se for pra fazer pergunta besta, é melhor arrebar daqui, viu? Arrombado da orelha lascada. Corno da peste. Vai te lascar, arrombado. Atola o dedo nessa porra. A todo dedo, que eu quero ver o canal aplaudir. Tá pensando que eu sou algum idiota, é? Vocês são dois idiotas, mano. É tudo nóia, mano. Obrigado, de desgraça. Precata não, a precata não, a precata não. Eu sou o maior pé de grota da região. Na parada só tem eu e vovô. E Cassiano, Cassioto. Aprendi foi com vovô, mano. Na titela, mesmo na titela dela. Aí na titela do Edinaldo Pereira. Mano. Bota pra arrombar nessa porra. Isso, bota pra arrombar o Tiringa. Não, tá. Nós comimos bastante. Tá aí, Tiringa. Fantasma da boba do rato, hein? Eu bebi uma cachaça mais vovô uma vez. Pra se lascar pra uma porra. Não vem com essas perguntas besta, não. É, não venha não, Edinaldo. Se for pra fazer pergunta besta, nem faça. Não faça não, Edinaldo. Se for pra fazer pergunta besta, não faça não. Vai te arrombar, seu Sela. Vai. Isso é uma infelicidade, homem. Isso é uns idiotas, homem. É um pilotinha safado, mano. Trombadinha. Ô, bichinho da cara de rapariga. Eu vi a pantar, meu dia, uma carreira. É um viadinho do caralho. Eita. Não, não foi uma mulher, não. Não, isso não foi uma mulher, não. Foi uma mulher que mandou isso. Meu Deus, sua Tiringa. Sirigaita. Tiringa chamou o Edinaldo de viadinho. Pode isso. Tapê, você é um roubão. Tudo ladrão. Aí. Agora você vai pagar o micapaca com meu, viu? Choveu na minha roça. Agora eu lavei a égua, viu? Vai te lascar, seu boba do rato. Agora cadê eu pegar uma panela de bosta. Xingando, viu? Também. Ah, pronto, Tiringa cansou, ó. Tá com... Ih, o Tiringa tá com a rosquinha no fogo ali. O Edinaldo dando uma pesada nos seios de Tiringa. Ih, pisou em cima. Meu Deus, Edinaldo, não faça isso. Vai arrebentar o tórax do Tiringa. Leve madeira. Oi. Esse ringue aí é o fogão de shows. Vamos ver se tem áudio do Edinaldo. Vamos ver. Pessoal queimando a rosca. Bandido, bandido, desbandido, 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 desbandido,
Paneiro, paneiro, paneiro. Bandido, bandido, desbandido, desbandido. Bandido, desbandido. Aê, Edinaldo Pereira, atacando aqui no seu beatbox. Atacando o Tiringa. O que vocês estão achando aí, meus comentaristas? Tá bom. Não tô entendendo nada, mas tá bom. Como assim não tá entendendo? Vida. Eu não tô entendendo desse modo, não. Nem eu. E agora, quem será que vence? Olha, isso daí não acaba Não, eu só queria falar que o Maurício Domingos falou e disse que tá passando um dia na TV Arujá e todo mundo da redação tá assistindo essa porra, não sei o porquê. Um abraço, todo mundo da redação da TV Arujá. Está assistindo agora Desgraças do Ring, ao vivo. Tiringa contra Edinaldo, no fogaréu do inferno. É, então, Maurício, seria maravilhoso o Faustão lutando aí, né? Ah, no próximo programa, então, teremos Faustão e Gilberto Barros. O que vocês acham? Opa, a luta na churrasqueira aí, né? Verdade. Olha, eu concordo plenamente. Mais um áudio. Vamos ver o que o Edinaldo vai dizer. Mais uma vez agora, vou dormir o sono, galera. E agora, quem vence? Essa luta não acaba nunca, é? Olha. E agora vai acabar. Agora vai acabar. Agora acabou mesmo. Caiu? Caiu. Banido. Desbanido. E o jogo voltou, então vai voltar, cara. Vou aproveitar pra acender a luz, que eu não tô enxergando nada. Vixe, caiu de vez, é? Aqui travou na imagem. É, tá travado. É, aqui tá no slideshow. Cheguei, né? Digamos assim. Voltou? É, voltou. Pronto, só dar um F5 aí. Vamos ver como que vai terminar isso aqui. Vamos ver. O cara tá 500 graus Fahrenheit. Quanto é isso em Celsius? Alguém calcula aí, por gentileza, quanto é em Celsius por Tiolis. Estamos de volta aqui ao vivo com desgraças do ringue. O ringue está em chamas. Entortou o braço do Tiringa. É 150 graus Celsius. Puta que pariu, 150 graus Celsius? É. Meu Deus do céu. Como é que eles estão aguentando? Edinaldo vai emagrecer uns 50 quilos de ficar aí e tanto suar. Aí, ó. Ih, caralho. Cada vez que o Edinaldo cai no ringue, aumenta o combustível do fogo. Ah lá, tá chegando, chegou no máximo. Vamos ver quem cai no fogo. Caralho, o Edinaldo caiu com a calvície dentro das chamas. Olha lá, ele tá agonizando. Levantou. Agora vocês, meus comentaristas, estão assistindo com delay, né? Depois que cai. E muito. E o Tiringa joga o Edinaldo. Ih, o Edinaldo tá pegando fogo. Meu Deus, o Edinaldo tá em chamas. Tá pegando fogo, bicho. Puta que pariu, o Edinaldo Pereira pega fogo ao vivo. Tá pegando fogo, bicho. Edinaldo em chamas. Fica no paio. Edinaldo, olha lá, com fogo na rosquinha. Apagaram. Chegou o Didi Mocó com extintor de incêndio. Apagou a chama de Edinaldo. Olha ele agonizando no chão. Edinaldo, meu Deus do céu, queimaram a rosquinha do Edinaldo. E vence o Tiringa. Mar é só.
após tocar fogo no Edinaldo Pereira. Ao vivo, olha ele agonizando lá na live. Ai. Depois vamos ter que recolher as cinzas de Edinaldo. Vamos jogar tudo no oceano e formar um arquipélago, né? Digamos assim. E o Edinaldo levou madeira. E leve madeira. Levou mesmo. Isto é. E tome madeira. É isso aí, população. Morre Edinaldo Pereira. Se ninguém ganhou duas. Quem apostou nele, parabéns, vou pagar aqui, né? Olha, 25% foi no Seringa, 75% no Edinaldo. KKKK, todo mundo pobre. Mas não tão pobre pra doar pro Teleton. Aê! Tá aí o e-mail Pix, qualquer valor, pra quem quiser. Digita aí no chat, exclamação Pix. E assim a gente conclui o nosso Desgraças do Ring. Alô. Um abraço aos meus comentaristas. Obrigado, Hulk Aleijado. Opa, muito obrigado, né? Nem apareci direito hoje. Amanhã compareça, então. Amanhã vai ter o especial do Teleton aqui, tá? Compareça. Ah, Aleijado. Sim, o Teleton eu vou. Então venha, por favor. Obrigado, Guten. Ah, eu que agradeço sempre, né? Sempre uma honra te receber, né? Digamos assim. Opa, eu que agradeço estar aqui. Marcelo também, obrigado, Marcelo. Valeu, tá me ouvindo bem aí? Estamos se ouvindo. Ah, daqui a pouco o show do Milho Grande, né? 7:30. Show do Milho Grande. Eu estarei lá. Eu, sim, e grande elenco. Desgraça. Vai ser especial do Teleton também. É, vai ser especial do Teleton. Tem show. O povo do ar. Isso. Show do Milho Grande, especial do Teleton no Metrô Litoral aqui na Twitch, tá? Vão lá, vou passar filho. O link. Manda aí no chat o link. Já ativa o sininho que vocês vão. Saber na hora que ele entrar no ar. Ok? Um abraço a todos. Muito obrigado pela audiência. E até a próxima. E o Edinaldo, cadê? Será que o Edinaldo... Cadê o Flag? Não viu, não? Me leve madeira. Ainda não viu o Flag. Mas quando ele ver e responder, eu mostro na próxima live, tá bom? Prometo. Um abraço a todos. E tchau. I wanna see Flopping, né, Bigão Zap? Olha o delay pra acabar. Críticas à minha live. Críticas à obra de TV Mirassol, né? Críticas negativas. Por falar em José, falaram no chat José. O José, ele é muito burro e ele vai perder feio no show do Milho Grande. Eu quero que ele passe muita vergonha aqui. José não concluiu nem o Mobral. Ele concluiu só o meu pau, aquele fudido. É fudido, né? É, e você, continue doando. Isso aí. E você, Portugal, não dê risada não, porque você também é outro burro, viu? Você vai ser o primeiro a sair. Ah, o que você não vai tomar no meio do seu... Corre, galera! Jumento está brabo! Tchau!